Olá, tudo em Sigma? Marcos da Sigma preparando mais uma dica para você. A dica de hoje da Blackmagic Atem é como trabalhar com GCs programados numa macro. Como que eu vou fazer uma macro para operar GC, deixar tudo prontinho? Gente, isso é uma dica que facilita muito a operação, acredite, facilita demais. Nós temos em um cliente, numa das câmaras municipais aí de São Paulo, exatamente isso instalado e está fazendo uma grande diferença na hora de operar. Nós vemos isso na oportunidade do treinamento, né? Então o pessoal economizou bastante na operação, na agilidade de operação, já deixar todos os GCs prontos e programados em macro. É muito simples. Primeiro, vamos ao procedimento. Como que eu faço para trabalhar com macros? Vamos aqui cortar. Primeira coisa, dou Ctrl Shift M, né? Vamos dar um Ctrl Shift M, deixa eu aparecer aqui, vai ficar mais legal. Vamos dar aí um Ctrl Shift M ou macros. Macro nada mais é do que a automatização de algumas funções. Então nós vamos automatizar a função de mandar GC para o ar. Tá bom? Vamos fazer duas. Primeiro, vamos ver aqui, ó. Vamos entrar aqui em mídia. Eu vou fazer um GC com esse cara aqui, ó. Já está até aqui, ó. Que é o nosso número de WhatsApp, ó, tá aqui, ó, tá bom? No Media Player 2. Vamos ver como é que funciona. Vamos lá? Então tá. Mais, no Create aqui, mais, vamos chamar aqui GC WhatsApp. GC Sigma WhatsApp no Media Player 2. Record. A partir do momento que eu dou Record, fica essa tela vermelha aqui, indicando que estamos gravando, está sendo gravado. Então, tudo, a macro nada mais é do que a gravação, né, dos passinhos aqui, né, a automatização dessas teclas digitadas no Atem. Então, eu vou aqui para a mídia, vou, embora esteja já o que eu quero aqui, mas eu vou arrastar novamente para deixar bem claro, tá? Vamos supor que tivesse outra coisa aqui, vamos arrastar o que eu quero. Eu quero esse GC aqui. Vou voltar para cá e mandá-lo para o ar. Ele está no DSK2. Vamos mandá-lo em, vamos mandar em, com efeito, ó. Auto, prontinho, ó. Tá? Finalizei minha macro, vou tirar do ar aqui manualmente. Tá? Então, está aqui. Vamos fazer mais um. Um GC... tipo meu nome. Vamos lá, mais uma macro. Create, vou dar um mais aqui, chamar de GC Marcos. Só lembrando, GC Marcos DSK2. Record, mesma coisa. Vou aqui, vou pegar, achar meu GC, arrastar para cá, voltar aqui e mandá-lo para o ar. Prontinho, tá aqui, ficou em cima do Picture in Picture, mas tudo bem. Prontinho. Vamos finalizar essa macro, tiro do ar manualmente e vamos testar. Vamos testar se a macro está funcionando. Para eu testar, vou ver aqui em Run. Deixo já selecionado Recall and Run, porque eu quero só clicar aqui que já saia funcionando. Se não tiver isso aqui clicado, eu tenho que selecionar o GC e dar Play. Então vou deixar Recall and Run e vamos lá. GC WhatsApp. Uia, funcionou, tá? Posso tirar ele manualmente, ó, GC Marcos, prontinho, os dois funcionando perfeitamente. Tiro manualmente, e essa foi aí a dica de automatizar os GCs através da macro. Lembrando sempre que nós temos os treinamentos aqui na empresa, treinamento de operador de Twitter Atem, temos operador de streaming, treinamentos de áudio e fotografia.
por enquanto, e vem mais coisa por aí, ok? Até a próxima dica.